Com a palavra o deputado Vanderlei Siraco. Vossa Excelência tem até 5 minutos. Senhor presidente, senhores ministros, Jorge Ágio Sobrinho, Gilberto Carvalho, ministro Manuel Dias, senhores deputados, eu ouvi atentamente, até porque nós entendemos que a obrigação da Comissão de Fiscalização Financeira e Controle e a obrigação de todos os deputados desta casa é, de fato, fiscalizar. Agora, o que eu estou observando, que está havendo muito pouco fiscalização e muito discurso político. Não foi apresentado um fato novo aqui por nenhum deputado, né? Tudo que foi discutido aqui poderia ter sido feito através de requerimento de informação. Mesma coisa, outro dia veio aqui o ministro estreante nessa casa, que foi o ministro da Saúde, Alexandre Chiouro. Ficou 7 horas na nossa comissão, respondeu as mesmas perguntas que foram feitas aos ministros que estão aqui presentes, né? Não acrescentou nada. E perguntas que já tinham sido respondidas pelo ministro Padilha, em comissão geral nesta casa, que já tinha sido respondido pelo advogado-geral da União, o ministro Adams, e continua se repetindo por uma questão ideológica. Eu vejo o deputado Caiado, que eu respeito, né? Mas, na verdade, ele tem uma preocupação com a legalidade do Mais Médicos, que já foi exposto aqui, entra no Supremo Tribunal Federal, entra com uma ação, assim como o DEM entrou com uma ação sobre o Bolsa Família, né, e perdeu juridicamente, perdeu politicamente, entra com uma ação, se é regular, porque quem vai julgar não é a Câmara, é o Supremo Tribunal Federal, se é constitucional. Agora, jamais se preocuparam com o artigo 196 da Constituição sobre as pessoas que estavam sem médico pelo Brasil afora, nunca se preocuparam. Então, isso aqui é conversa para parar o governo, porque estamos aqui com 3 ministros, inclusive um é para fazer o controle interno do governo, que é a obrigação que foi criada durante o governo Lula, primeiro com o ministro Valdir Pires e agora com o ministro Jorge Adas. Então, parece que a intenção aqui é paralisar o governo e torcer para que tudo dê errado. Nem ontem eu vi alguns deputados falando da agência, aquela Standard e Poor's, né? Aquela mesma que levou o mundo à crise, né? Do Lehman Brothers, né? E ficaram tudo felizes. Acho que um dos poucos jornais que colocou em manchete foi a Folha de São Paulo, né? Torcendo para dar certo, beneficiando a oposição. Eu noto, inclusive, quando saem os deputados da oposição, parece que uma parte da imprensa sai junto, né? Nunca espera o final, né? Talvez foram lá fora para ver se tem algum carro de ministro estacionado, né? Em algum lugar, como aconteceu outro dia. Quer dizer, então, é perda de tempo o que nós estamos fazendo. Não teve nada de novo, senhor presidente. O que nós devíamos estar fiscalizando aqui, se tem dinheiro, por exemplo, federal, lá no metrô de São Paulo, deputado Macris, né? O Robson Marinho, do Tribunal de Contas de São Paulo, que recebe dinheiro, né? Propina, para aprovar as contas de vocês lá em São Paulo, né? Que não deixa ter CPI lá do Trem Salão de São Paulo, né? Eu vi um deputado de Minas falando de Mensalão. Mensalão tem sim, começou em Minas, com o senhor Azeredo, presidente do PSDB, que inclusive renunciou, não teve coragem de enfrentar na tribuna, não teve coragem de enfrentar aqui nesta casa, né? Teve problema sim no governo Fernando Henrique, por exemplo, para compra, para ser reeleito, um minuto, só que nunca foi apurado. Deputado Siraco. Tinha também o arquivador-geral da República, né, durante os governos do PSDB, nesta casa, queriam privatizar a Petrobras, como tem dito aqui pelo Edson Santos, que queriam denominar Petrobrax, porque sabiam da existência do pré-sal, queriam vender a Petrobras, dizer, e depois que era iniciativa privada, que era competente, que ia descobrir o petróleo lá no fundo. Então, eu penso que nós devíamos fiscalizar sim, agora não parar o governo.
Tá, o ministro Lobão estava lá na Comissão de Minas e Energia. Quer dizer, daqui a pouco todos os ministros vão circular aqui, no Senado, pra, concluir, deputado, ou na Câmara dos Deputados. Aí eu vi aqui, deputado, eu respeito muito o Francisquini, aliás, foi delegado, mas ele não escolheu se quer ser delegado, se quer ser deputado. Né? Como ele disse, inclusive, outro dia. Aí fica brincando. Isso aqui não é uma brincadeira. Né? Isso aqui é coisa muito séria. Né? Então, senhor presidente, eu penso que nós temos que cumprir o regimento. É, Vossa Excelência, inclusive, está de parabéns, tenta esforçar, não dá conta sozinho, para a gente combinar os procedimentos. Não dá para ficar aqui 7 horas. Nós começamos hoje 10 da manhã. Já são 10 da manhã às 19 horas. Inclusive, daqui a pouco o Caiado vai defender que os horários de trabalho nossos aqui não estão cumprindo a Constituição. Inclusive, estamos aqui na presença do ministro do Trabalho. Mas eu quero, só para encerrar, senhor presidente, eu quero parabenizar todos os ministros pela resposta, mas eu tenho um carinho especial pelo ministro Gilberto Carvalho, né? Foi da minha cidade lá de Santo André, de Londrina, e tenho muito orgulho, Gilberto. Foi dito aqui que nós participamos da sua escola. Nós participamos mesmo, participamos da sua escola, que é a Escola de Defesa da Dignidade da Pessoa Humana, a Escola da Defesa da Vida, da Transparência, da Participação Popular e do Desenvolvimento Econômico com Inclusão Social. Então, tenho orgulho de nós pertencermos a essa escola, que é a escola do Lula. E tenho orgulho que você carregou o Lula desde pequenininho, disseram aqui, né? Tenho orgulho disso, foi eleito 2 vezes presidente da República, foi o melhor presidente que o Brasil já teve. Então, parabéns pelo elogio da oposição. Vamos lá. Que não que sejam menos importantes. Um segundo encaminhamento. Ministério de Santos, no meu estado de São Paulo.